Tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com o meu microfone novo, né? Como eu fiz um short, ele bateu 11 likes e mais de 500 visualizações. E espero muito que vocês tenham gostado. E eu adorei que eu tenha ganhado 68 inscritos. E a tela tá meio ruizinha hoje porque eu tô gravando pelo computador, tá bom? Então eu vou começar cantando a música do Cebolinha. Calma aí, gente. Deixa eu colocar aqui. Gente, já vai começar. Em 3, 2, 1 e já! Hoje eu fiz um plano com a ajuda do Cascão. A gente ia dar um nó na orelha do Sansão. Tudo estava certo, mas Cascão só dá mancada. Não viu a Mônica por perto, então foi só coelhada. Eu sou Cebolinha, meu chão, meu cabelinho. 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho. Ele é o Cebolinha, seu charme, meu cabelinho. 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho. Hoje eu fiz um plano com a ajuda do Cascão. A gente ia dar um nó na orelha do Sansão. Tava certo, mas Cascão só dá mancada. Não viu a Mônica por perto, então foi só coelhada. Eu sou Cebolinha, meu chão, meu cabelinho. 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho. Ele é o Cebolinha, seu charme, meu cabelinho. 1, 2, 3, 4, 5, que cabelo espetadinho. Espetadinho. E pra terminar nessa historinha engraçada, falou o teu plano que cheguei não dá balada. Então, gente, algumas horas eu fiquei falando R's, né? O Cebolinha não sabe falar R, ele troca o L pelo L. Mas isso aqui só foi erro meu, mas não tem problema, tá bom? Então, tchau!